E aí galera, beleza? O treino hoje vai ser peito e ombro, beleza? Mano, assim como o último vídeo eu não falei muito, tá ligado? Então nesse aqui também não vai ser diferente, mano. Eu não vou falar muito, tá bom? Vou filmar mais o meu treino pra pessoal que tá vendo poder acompanhar minha evolução. E é isso aí, bro! Rumo aos 90 dias, beleza? Shake foda! First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, the way that things have been. Oh, second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Hey, galera, beleza? Acabei de fazer a elevação lateral com halteres. Fiz a elevação frontal com halteres. Cada um foi 3 de 10, beleza? Agora eu vou pro Arnold. O Arnold vai ser 3 de 8. E é isso aí, bro. É nóis. Things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, the way that things have been. Oh, second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same. I'm the master of my sea, oh, ooh, the master of my sea, oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soul into the masses, writing my poems for the few that lifted me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heart. I'm the pain, taking my message from the vein, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. I'm a safe.
send a prayer to the ones up above. All the hate that you've heard has turned your spirit to a dove. Oh, ooh, your spirit up above. Oh, ooh. Pain, you made me. My poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the vein, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Eu não vou falar muito, tá bom? Pra acompanhar mais a evolução, mano. Mas o resultado tá sendo agradável. Tô conseguindo manter a rotina direitinho, a alimentação, as paradas, tudo. E é isso aí, bro. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de se inscrever, deixar o like. E valeu todo mundo que tá acompanhando, tá bom? Mano, a minha meta é quando esse queixo aqui aparecer, mano. Mas já tá ficando visível, tá? Porque deu um tempo que tinha sumido, tá ligado? Que eu tinha engordado. Mas é isso aí, bro. É nóis. É Flow. Chega em casa, fala com vocês.